Eu procuro sempre dar o meu melhor, porque o meu melhor, né? Porque eu me imagino muito eu como dono da empresa, um grupo que tem 1.500 funcionários. Desses 1.500 funcionários, tem mais uma família por trás desses 1.500 funcionários. A gente entra aqui dentro com o objetivo de ter o melhor resultado para a empresa, porque a empresa indo bem, a gente vai bem. Então, assim, a gente estando dentro da empresa, a gente vai passar por bons momentos e maus momentos, é a mesma coisa em casa, na família. Então, assim, para mim é uma família. Sem dúvida, uma família. Nesse período que eu estou trabalhando na empresa, nos 8 meses, né, consegui conquistar a parte da coordenação da IDL. Isso é um dos meus sonhos principais que eu tive dentro da empresa, né? E não pretendo parar por aí também. Então, assim, foi bastante desafiador, né? Porque cada pessoa tem um estilo, cada pessoa tem uma maneira de pensar, então tu tem que conhecer a equipe com quem tu trabalha e, em cima disso, tu tem que ir trabalhando e mostrar para tal pessoa, eu tenho que apresentar tais números ou tal forma para ela começar a comprar a ideia, para juntos formar uma equipe e conseguir alcançar o melhor resultado possível, né? A gente na fábrica produzindo, a gente só vê as peças, mas a gente para muitas vezes para pensar como ela vai ficar montada, para ver todas as principais qualidades que ela tem que ter. Vamos dizer assim, ela não pode sair com nenhum problema, nenhum defeito, porque nós temos que se colocar no próprio lugar do cliente, como se eu tivesse recebendo essa cozinha, como ela ia ficar. A minha esposa do lado olhando, ah, esse móvel aqui, então ela com certeza. A gente tem que fazer de uma forma que o cliente vai receber perfeito.